programa onde toda coisa pequena faz parte de algo maior. O Quem Sou Eu é um jogo de adivinhar. Eu dou a vocês três pistas e vocês têm de adivinhar qual animal eu sou, certo? Prontos pra jogar? Quem sou eu? Aqui vai a pista número um. Posso mover as minhas orelhas separadamente sem mover a minha cabeça. Então, vocês sabem que animal eu sou? Ah? Bem, eu sei que vocês estão pensando. Muitos animais têm orelhas parecidas com essas. Bem, aí vai a pista número 2. Quem sou eu? Eu tenho a boca larga e lábios chatos, e tenho a forma de um quadrado. Os meus lábios especiais me ajudam a comer com facilidade toda a grama que eu quiser, mesmo que ela esteja bem curta. Ah, estão vendo como a minha boca é larga? Vocês adivinham que animal eu sou? Não? Então tudo bem. Vou dar uma última pista. Lá vai a terceira pista. Quem sou eu? Eu tenho dois chifres na cabeça, que eu uso para me proteger. Eu também uso os chifres para escavar o solo ou para mover coisas. Cuidado! Eu vou atacar vocês com o meu chifre! Eu só estou brincando. Vocês adivinham que animal eu sou? Eu sou um rinoceronte! Um rinoceronte branco! Sei que é meio engraçado, porque na verdade eu sou cinza! Yeah! Vocês adivinharam? Tá bom, então vamos olhar direito! Aqui está o rinoceronte branco! Vejam, as orelhas dele estão se movendo! O que será que ele está ouvindo? E vejam, ele está comendo grama com a boca larga e os lábios chatos dele. A maioria dos rinocerontes brancos vive na África do Sul. Obrigada por brincarem de Quem Sou Eu? Vamos brincar de novo logo! Eu sou o rinoceronte branco!